Dois. Bom dia! Estamos mais uma vez aqui. Hoje o cenário tá gostoso, né? Vocês já perceberam a diferença do cenário? Vamos lá, vamos cantar a musiquinha antes da tia Clarice para a gente começar a nossa demonstração de hoje. Como nós vamos demonstrar aqui e o que nós vamos demonstrar, ok? Bom dia, sol, bom dia, mente, bom dia, gente, bom dia, mundo que vive a cantar. Bom dia, você que é meu irmão, bom dia, você que é do coração. Bom dia, você, bom dia, você, bom dia, você, bom dia! Vamos lá, tia Clarice. Musiquinha da borboletinha. Nós estamos hoje, crianças, na cozinha, ó. Nós temos potes, nós temos aqui copos, talheres, ó, colheres. É da borboletinha, né? E nós temos também panelinhas, né? Porque nós vamos cantar a musiquinha da borboletinha. Quem conhece a música da borboletinha? A borboletinha que está na cozinha, ok? Fazendo chocolate para quem? Para a vovozinha. É para, né? Pronto, aí ok. Vamos cantar, enquanto a gente encontra a música, depois a gente bota a música, né? Isso. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Ok, vamos lá. Todos juntos. Iniciando. Borboletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Vamos lá, mexendo esse chocolate. O que a gente vai, ó? Vamos lá, colocar aqui, ó. Isso, brincando de comidinha. Para a madrinha, poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau. Pronto, aí agora, mais uma vez, vamos explicar. Bom, gente, então nós vamos assim, nós vamos trabalhar quantidade, né? Aproveitar a música da borboletinha, aproveitar que é uma música que as crianças gostam, né? Onde fala que a borboletinha vai para a cozinha e ela vai fazer o quê? Chocolate. Então, normalmente para fazer chocolate, né, tia Mônica, a gente usa os ingredientes, né? E isso a gente poderia muito bem fazer junto com eles, usando os mesmos ingredientes, levando a receita ao pé da letra, né? Bem direitinho, passo a passo. Só que hoje nós não vamos trabalhar a receita em si, mas nós vamos falar do que a borboletinha usa na cozinha, né? Isso. Ela usa para fazer o chocolate, o leite condensado. Ela usa o que mais, tia Mônica? Ela usa o leite, o chocolate, né? E o leite condensado. O leite comum e o leite condensado. É por isso que nós estamos de touca, porque quando a gente está na cozinha, nós precisamos usar a higienização. Higienização das mãos, que nós já fizemos, né? E da touca na cabeça, certo? Por isso que nós estamos com essa touca na cabeça. É como nós vamos dar a receita do chocolate, né? Quem não gosta de chocolate, né? Quem gosta de chocolate? Vamos lá, tia Clarice, o que é que nós vamos usar para fazer um chocolate gostoso? Então, nós vamos usar o leite. Isso. Nós vamos usar aqui, ó, o chocolate, né? O chocolate em pó. Nós vamos usar o leite condensado. E a quantidade, tia Clarice, que nós usamos do leite? Nós usamos o quê? Do leite, a gente usa, pode ser uma xícara, né? Do leite de gado. E do chocolate.
Pode ser uma barrinha de Uma chocolate, barra, né? pode desmanchar. E você vai desmanchar ela no fogo, né? Você vai botar dentro da panelinha e desmanchar o chocolate. Aí depois você vai usar uma caixa de leite condensado, né? Então, o que a gente faz depois, tia Clarice? A gente pode fazer também depois do chocolate feito. O que nós podemos também fazer com ele? O brigadeiro, né? Muito gostoso, uma delícia. Isso. Brigadeiro de panela. Então, E outra coisa, gente, sempre lembrando de mostrar as quantidades para a criança, ó. A ideia de quantidade. Quantos potes tem na cozinha da borboletinha? 1, 2, 3, 4. 4 potes. isso. Quantas borboletinhas? Uma borboletinha apenas na cozinha, né? Quantos talheres ela usou? 2 e 3, né? Com essa aqui, ó. 3 colheres, né? Quantas panelas a borboletinha usou? Vamos botar aqui Duas, né, tia Clarice? Duas no dedinho, ó. Vai, faz assim, Duas no 2. dedinho, né? Faz um no Interessante. dedinho. Mas você pode também usar a imagem do número. Sempre né? mostrando para a criança a ideia de quantidade. Isso. Ok? Então é uma atividade maravilhosa, eles gostam. Vocês podem fazer em casa, usar os potes. Usar o fogãozinho, né, tia Manu? Porque geralmente a Isso. criança tem um fogãozinho em casa. O cuidado, E aí, né? o cuidado, a higienização para fazer o chocolate, para estar na cozinha e assim por diante. E eles vão aprender, vão cantar, vão brincar e vão desenvolver. E a noção que eles vão ter de quantidade, né? De quantidade. O importante nessa receita é você saber usar a quantidade em números e representar para eles a quantidade em número e imagem do número para que eles tenham a ideia e a noção da matemática. Isso da matemática. Noção matemática. Ok? Muito bem, crianças. Bom Tchau. dia. Vocês gostaram? Beijo. Bom chocolate, aproveitem.